Bom dia, pessoal. Aqui estou fazendo a demonstração do Sancom F15 Raptor modificado para USB, tá? Isso aqui já é o terceiro que eu faço. Então, só para mostrar algumas facilidades. A primeira coisa que a gente vai ver aqui é justamente eu estou usando aqui o Dayview e vocês podem ver a filtragem, né, que existe, ó, e a precisão que existe em cada um dos eixos, tá? Aqui, ó, para um lado, para o outro. Eu posso parar no meio, ele não treme, tá? Vai para o final, volta para o outro lado, tá? Então, essa é a primeira coisa. Ele tem filtragem, ele tem curva, tá? Isso tudo já no firmware, tá? A segunda coisa que nós vamos ver são os botões. Então, vou selecionar aqui o Sancom, tá? Aparece aqui Sancom Raptor USB. E aqui nós temos, ó, botão 1, botão 2, botão 3, botão 4, 5, 6, 7, 8. E aqui o POV, né? Então, para cima, para baixo, para um lado, para o outro, tá? E aqui tem um botãozinho que, quando eu aperto, acende um LED aqui em cima, tá? E ele duplica, então o botão principal passa a ser 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E o POV também duplica, ficou POV 2. Tá? Apertando de novo, ele volta para o normal. Então ele duplica todos os botões aqui, ficam 16 botões e 2 POVs. E tem os botões daqui de baixo. Esses botões, eles ficam fixos. É o 21, 22, 23 e 24, tá? Quando pressiona esses botões, você pode usá-los como chaves, né, dentro do DCS, dentro de outros simuladores, tá? Então são chaves, pode multiplicar os 16 botões que tem ali por mais quatro botões de modificadores, né, chaves de modificadores. Então pode chegar a 64 botões, tá? Você pode configurar, por exemplo, um aqui para ser na parte de decolagem e pouso, outro para BVR, né, para combate ar-ar, o outro para combate ar-terra e o outro para navegação, por exemplo. Tá? Então tem muitas possibilidades, tá? E com um firmware já atualizado, para poder ser usado com USB e com os filtros que eu já mostrei, tá? Então fica aí a dica, quem quiser, estou vendendo, já é o terceiro que eu modifico, tá? E fiquem com Deus aí.